desde aquele primeiro desenho, feito com canetinhas coloridas, até o mais importante documento, Chamex sempre marcou presença na nossa vida. E continua marcando, em riscos, rabiscos, um traço, uma letra, um número, uma ideia inteira. Falando sério, pode ser um testamento. Se preferir, pode ser qualquer documento, de trás para frente, de cima para baixo, no verso, na horizontal. Quando o assunto é papel, quase todo mundo pensa primeiro em Chamex. Este é o papel mais conhecido, o mais querido e o mais utilizado por quem precisa de um suporte de qualidade para criar, anotar, desenhar e se declarar. Um papel presente em todo o Brasil e em mais de 50 países em todos os cantos do mundo, que faz parte da International Paper, líder mundial na indústria de papéis e embalagens. Aquele papel branquinho, que está por toda parte, que está sempre à mão, que é o mais confiável. Você também provavelmente pensa em Chamex quando pensa em papel. Fique tranquilo, você não está sozinho. Somos muitos, muitos mesmo. Somos tantos que chegou a hora de todo mundo falar em Chamex também. E usar o papel como o principal meio para qualquer ideia, qualquer devaneio, qualquer correção, qualquer documento e qualquer registro. Mas não qualquer papel. Simplesmente o melhor. O papel que todo mundo quer. Então, se a partir de hoje você tiver uma lembrança, uma ideia, uma lista de tarefas, se você estiver confuso ou se precisar documentar algo, é melhor pôr no Chamex. Essa expressão será o nosso guia, que comunica de forma simples e eficaz ao consumidor brasileiro que Chamex tem todas essas qualidades e que vai continuar presente em casa e no escritório também. E por que não até num monte de rascunhos cheios de ideias mirabolantes? Chegou a hora de tornar Chamex uma marca que vai além das prateleiras e das impressoras. Chamex é a nova palavra para você organizar, projetar, esclarecer, definir, anotar e corrigir, receber, entregar, declarar e, principalmente, para fazer nascer as melhores ideias. É melhor pôr no Chamex.